para reencarnar, pastor mais um carro. Tem gente. Tocando fogo no Mar de Ponte. O pastor Cícero tocando fogo no marimbondo ali. O irmão Carlos correndo com medo do marimbondo. O pastor Cícero tocando fogo no marimbondo. O irmão Carlos correndo com medo do marimbondo. E assim. É assim que é a obra, meus irmãos. Com homem de coragem. Tocando fogo no marimbondo ali. E o irmão Carlos sai correndo com medo. Olha aí, ó, tá vendo como é que é as coisas? Tá vendo aí, irmão? Olha o marimbondão ali, ó. Toda hora. O bicho foi queimado, irmão. Você dá uma olhada aqui. Ó, já queimou. Vê, moçada? Pode vir mais pra perto aqui, moçada. Já foi queimado. Olha, tá vendo aí, ó. Ó aqui, ó. Mostra aqui pros irmãos. Aqui, irmão, ó. Olha a caixona aqui, ó. Já foi, tá vendo? Olha aí, nós estamos concluindo aqui. Vai ficar bacana demais. Agora deixa eu ver onde foi que eu joguei o isqueiro a lei, né? Aqui o terreno aí, bom demais. Viu, meus irmãos? Os irmãos. Olha lá, lá o irmão Carlos tomou um cafezinho. Cafezinho ali, ó. Ó, aqui. Os irmãos. O irmão Carlos tomou do café. Alvorada, do Colônia, Eliseu Martins. Os irmãos de Imperatriz. Deixa eu ver o que mais. Os irmãos do Goiás, Tocantins. É, os irmãos do Pará, né? Os irmãos de Recife, os irmãos do Ceará. Entendeu? Do Maranhão, os irmãos do Rio de Janeiro, de São Paulo. Enfim, os irmãos do Brasil todos, os irmãos fora do Brasil. Que Deus possa abençoar a sua vida. Veja essa obra aqui. Nós estamos construindo, né, Vaz? Brevemente. Verdade. Aqui nós estamos primeiro tirando o mato, né? Cortando para deixar o terreno limpo. Para depois a gente lançar a pedra fundamental e a gente, né, começar a construir essa obra. Essa igreja aqui, irmão, vai ser uma bênção para essa comunidade aqui. Entendeu? Porque Deus tem uma grande obra nesse lugar. Olha aqui é o futuro obreiro, irmão Carlos, né? Esse que está filmando aqui nesse momento é o nosso porteiro, irmão Cezinha, né? Quero mandar um alô especial para todos que estão ouvindo e vendo esse vídeo. E nós precisamos da ajuda de vocês, viu? Se vocês puderem nos ajudar, né? Tanto no sentido de oração, principalmente, né, irmão? Nós Verdade. Precisamos de oração, entendeu? Se você sentir de Deus no seu coração em doar alguma coisa, algum cimento, algum tijolo, ferro, estamos à disposição também. Mas o que nós mais precisamos é da sua oração, viu? Deus abençoe grandemente e que essa obra seja para a glória de Deus. Nós somos da Assembleia de Deus, Nação Madureira. Estamos aqui no estado do Piauí e esse lugar aqui é chamado Barra de Santana, viu? Deus abençoe grandemente. Um abraço especial para o nosso pastor Jesaías, o homem que acreditou, viu, irmão? O homem que acreditou em nós. Quero mandar um abraço também especial para o pastor João França, que é o presidente, né, dessa região. E todos os pastores, pastor Elias, pastor Sérgio, as missionárias, né? Um alô especial também para minha esposa, né? A minha levita, né? A irmã Ellen Safira, abençoada. Ela não pôde estar aqui, mas Deus possa estar abençoando a vossa vida grandemente. E assim, irmão, essa obra aqui nós viemos para somar. Por mais que algumas pessoas possam olhar e dizer assim, não, o irmão está aqui, é para tentar, né, competir. Não, nós estamos aqui para somar. É fazer a diferença fazer também. Fazer a diferença, né? Não, irmão Carlos? Estamos aqui para fazer a diferença. Estamos começando do zero, como os irmãos estão vendo aqui. Só que Deus é que faz a multiplicação. E se nós estivermos na direção do Espírito de Deus, pode ter certeza, tudo dá certo. Pode continuar filmando aí. Louvar a Deus, irmão, também eu esqueci bem um detalhe. Louvar a Deus pela vida do irmão Carlos, né? Porque esse homem aqui, ó, tá sendo o guerreiro principal. Esse aqui, ó, homem de Deus, ora por ele, irmão. Ora por ele, porque esse aqui é um grande guerreiro, viu? Precisa muito da vossa oração. O irmão Cezinha também precisa. Enfim, esse povo, né, que tá empenhado, se colocando na disposição de Deus, tem que as pessoas se compadecerem em oração, né, irmão? Porque não adianta a gente só dizer, não, eu vou orar. Tem irmão que fala assim, né? Eu vou orar, fazer isso, fazer... Tem que orar mesmo, porque Deus, ele abençoa. Olha só que bênção é essa, irmão. Só o fato da igreja ter
um terreno desse para construir e ter pessoas envolvidas, isso significa dizer que Deus ele está vendo, está movendo as águas de uma certa forma, entendeu? Então vamos aí, vamos orar, vamos abraçar essa causa, em nome de Jesus. Aqui é capinando. Aqui é essa beira aqui, é capinando. Nossa, não vai acabar de acertar lá. Isso. Só essa beirinha aqui para acabar de acertar. Isso. Aí para aí depois nós dá continuidade para aí. Porque aí só tem essa ponta aí agora. Essa pontinha aqui, né? Só. Você sabe se ainda tem algum cachimbo marimbondo pra cá? Tem para ali. Para aí tem. Aqui dentro, né? É, o menino. O senhor quer até dar uma olhada? Eu quero dar uma olhada. Vê se nós vê ali. Não tem mais essas caixas logo? Vambora. Aqui, ó, por aqui. Deixa eu pegar a folha. Pode filmar aqui, Sérgio. Olha o tamanho desse cachimbo marimbondo aqui também. É dois. Vamos andar de cara com ele depois, né? De repente, você não estava vendo? É verdade. Olha lá, Sérgio. Pois é. Vem ali, ó. Marimbondo. Para ver ele. Bora de ponto. Tá tentando. Aqui assim. Aqui assim. Rapaz, o marimbondo é um bicho que ele se esconde dentro do mato. Tá ali, César, e qualquer ali, coisinha ele pega. Aqui, ó. Aí se distrai. Ah, o filho aqui, Valen. Tem outro embaixo aqui, ó. Tem outro, dois, aqui, né? Ó. Olha aí. É, esse aqui tá mais perigoso ainda, ó. Tem mais, tem. Tô falando. Sai daí, pô. Eu não tô falando, é que esse aqui é o mais perigoso, porque eu poderia queimar esse de cima e esse de baixo ia ser ativado. Então quer dizer. Esse daqui, Vado, nós só vamos mexer nele quando nós derrubar essa coisa aí toda e ir pro pé dele. Não, mas o negócio não é nem tanto isso, pastor. O negócio é porque o jeito que tá aí, na hora que você bater ele sai. Eles então espantam, entendeu? Nós vamos fazer eles assim. Eles espantam. Eles vamos fazer espantam. Assim. Peraí. Nós vamos queimar o que tá em cima, deixa eu ver qual que tá mais perigoso aqui. Eita, pô. Olha aqui, tem palha. Olha, irmão, agora o negócio deu certo. Olha aí. Olha, tá vendo, irmão, César? Continua filmando lá, César. Um passarinho ali. O maripão vai para o fogo. Já te meio. Maripão deve estar com ele. Deixa eu só localizar logo ele bem aqui direitinho. Ah, tô vendo. Pode continuar filmando, viu, César? Deixa o maripão de vir. Toca fogo nele. Pronto, não tem como ele escapar mais não. Tá vendo lá? Tá filmando lá, ó. Tá filmando bem direitinho ele aqui, ó. E o dali tá fácil de queimar, pastor? Dá pra ir tá, dá pra ir pra queimar. Dá de queimar. Não tem mais pra eles não, já foi. Já era. Agora eu vou pegar o outro. Vou pegar o outro aqui. Já era. Pode continuar filmando isso aí. Só não pode, nós não podemos tocar fogo na cor do homem aqui. Né? Esse aqui também já foi. Queimou? Ainda não. Já era. Aqui, ó. Eu vou fazer a jeito, pastor. É desse jeito. Né? Aqui. Vai dar certo aqui.
E aí, moçazinha, como é que... Como é que é a obra missionária? Dá bem essa palha aí mesmo. Dá essa palha bem, Vara. Essa palha aí fica melhorzinho com essa aqui. Então só ela mesmo resolve. Só ela resolve. Isso, vem aqui. Só ela mesmo resolve. Agora vai ser bem queimadinho. Parece que os maribondos estão só não esperando, hein, Vara? Agora tem cabo fala que não tem homem. Rapaz, em todo sentido, tem homem pra tem homem mais do que o outro. Pra tudo, hein? Tem. Eu não vou mentir, que não adianta eu mentir. E eu falar que eu faço uma coisa que eu não faço. A cada coisa. Eu tenho medo de maribondo, eu não vou mentir não. Não vou mentir. Vou falar a verdade. Você quem me ensinou a fazer isso aí foi meu avô. Foi? Muitas matas usando assim, rapaz, eu levava tanta espora de maribondo. Aí ele falou assim, meu filho, agora eu vou te ensinar. Pega um... Não precisa você ter medo de chegar perto dele. Se você ter coragem de chegar e botar o fogo, pronto. Você viu, eu botei por baixo. Não foi possível. Quando ele foi tentar voar, caiu. Pronto, já foi. Aí.